agora vamos acompanhar final faixa azul, Euclides Castro e Bruno Lima. O Bruno entra com uma pegada bem forte. Euclides Castro chama para a guarda e fecha. Os altos apontam 2 pontos para Bruno Lima. Apoio Água Fonte Viva. Restaurante Musashi. Hospitais Curve. Homes Place. O Euclides Castro começa a trabalhar o seu jogo de guarda. Bruno Lima, por sua vez, vai tentar passar a guarda do Euclides. O Euclides trabalha uma guarda chamada Guarda Aranha. Tentativa de raspar, o Euclides Castro fecha a guarda outra vez para evitar as investidas de Bruno Lima para passar a sua guarda. Está pondo uma punição. Euclides sobe atacando o triângulo. Bruno Lima, por sua vez, está a defender, posturado em pé. Volta os dois do solo. Euclides continua a atracar o seu golpe de finalização. Apoio Praia de Açaí. Lipa. Restaurante O Fundir. Tentativa de passar, de raspar o Bruno Lima, Euclides Castro cede a meia guarda, recuperando rapidamente. Castro atacou agora, uma raspagem. Uma tentativa de defender do Bruno Lima. Ataca novamente o triângulo. Vai atacar agora o cotovelo do Bruno. O Bruno estava a tentar sair. O Bruno Castro está ali na tentativa da finalização do seu oponente. Defende, Bruno Lima defende o ataque do triângulo e consegue atacar as costas do Euclides Castro. Ele está numa posição de domínio, mas ainda não tinha os ganchos. Tenta pôr os ganchos. Agora está fazendo um trabalho para tentar a finalização do Euclides. Bruno Lima,
rodou para as costas e finaliza o Euclides Castro nas costas com um estrangulamento de gola. Bruno Lima sagra-se assim, campeão absoluto azul, Copa Búfalo 2015. Bruno Lima está sentindo muito a vitória, está muito feliz com a vitória. Deixa eu ver. Ali o Clubes Castro, o campeão, que lutou até agora e fez muito boas lutas.